Bem, amigos do blog da Obra Barulhenta, pode parecer uma piada de péssimo gosto, mas é verdade. 1h20 da manhã de sexta-feira, mais uma vez a obra do Smart Perdizes da Gafisa insiste em iniciar uma entrega na madrugada, com chuva, fazendo barulho, mais uma vez. E é começando hoje 1h20 da manhã, é inacreditável. Sequer eles conseguem chegar no horário certo. Sequer eles conseguem começar às 22 horas depois do rodízio de caminhões. Não, começam 1h20 da manhã, vão querer colocar um caminhão dentro da obra para fazer descarga de materiais, provavelmente vão fazer barulho. A Polícia Militar vai ser acionada mais uma vez para tentar coibir esse desrespeito. 1h20 da manhã, só para ressaltar. É realmente um absurdo querer começar uma descarga de materiais que certamente vai fazer barulho a 1h20 da manhã. Não tem cabimento. Gafisa, Smart Perdizes, mais uma cena de desrespeito aqui ao sossego dos vizinhos e à lei do silêncio. Logo no blog, com a Polícia Militar acionada. Boa noite, se é que isso é possível. Realmente um absurdo. Caminhão carregado, me parece ser de material, talvez terra ou pedrisco, por causa da chuva, mas realmente é um abuso. Querendo fazer descarga em plena madrugada, com os vizinhos já dormindo. Sequer se deu o trabalho de chegar aqui às 22 horas para fazer a descarga cedo. Mais um abuso aí da obra do Smart Perdizes da Gafisa. Vamos ver agora o tamanho do barulho que esse caminhão vai fazer com a descarga do material dele.